é o meu prazer. Bem, queridos amigos, a paz do Senhor Jesus Cristo para todos vocês, sintonizados na Rádio da Alegria. Começando esse programa com muita alegria, com muita satisfação. Hoje feriado, eita glória. Feriado é dia de festa, é dia de comemorar aniversário também, né, JB? É isso aí, meus queridos e minhas queridas de todo o Brasil. 7 de setembro, temos aniversário no dia da independência do Brasil. Que bom podermos festejar nesse dia mais um aniversário. Vamos então dar meus parabéns para uma grande amiga. Ela é do Pará. Ela é uma amiga também de uma grande ouvinte aqui da rádio também. Uma ouvinte que está sempre conosco, nos ajudando a fazer a alegria dos nossos aniversariantes, com mensagens de parabéns, de aniversário. Estou falando da nossa amiga Rita Bispo. Ela é a nossa amiga que está parabenizando também a nossa querida Luciana, que é amiga da Bispo, né? Luciana da Rita Bispo. Maravilha! Oi, Lu, tudo bem com você? Eu sou João Batista, locutor da rádio desse canal abençoado do canal Rádio JB, locutor JB falando diretamente de Belo Horizonte. Quero te dar os parabéns por esse aniversário bonito. Que Deus conceda a você muitas forças, alegrias, saúde. Vive intensamente esse dia, essa novidade. Desfrute das delícias que a vida lhe proporciona. Confia sempre naquele que pode te dar de tudo, o nosso Deus. Fortaleça sempre nele e creia que foi ele que te deu força para chegar até aqui. Que você tenha muitos anos de vida, que mais vezes possamos nos encontrar aqui para te parabenizar, e assim que Deus nos conceda essa oportunidade sempre. Pai querido, muito obrigado pela alegria de festejar mais esse aniversário. Que a Luciana possa levar desse programa muita alegria, muita paz, e que ela possa ter muito sucesso. Que o Senhor continue abençoando, fortalecendo, alegrando e satisfazendo, Pai, os seus desejos. Abençoa ela cada dia, meu Pai, dando muita saúde, paz e alegria. Ser com ela para abençoar e conceder a ela muitas vitórias e muitas bênçãos. Muito obrigado por tudo em nome de Jesus. É isso aí, Luciana. A rádio também gosta muito dos seus amigos, dos seus ouvintes e também de comemorar aniversários. Quem está te parabenizando nesse dia especial, minha querida? Temos aqui, pessoas muito queridas te parabenizando. E aqui vamos começar. Olha aqui quem está te parabenizando nessa data maravilhosa. A sua amiga Rita Bispo. A vida não é apenas para ser vivida, ela precisa ser celebrada. Hoje vamos comemorar o dia em que você chegou nesse mundo, pronta para deixar tudo melhor com sua presença. Feliz aniversário, minha amiga. É a Rita Bispo te parabenizando. Chegando aqui também, sua sobrinha Laila Passos. Feliz aniversário, tia. Que Deus abençoe sempre e dê muitos anos de vida. Da saúde, paz, alegria, felicidade, amor. Feliz aniversário. Chegando aqui também a sua sobrinha Paula. Feliz aniversário, feliz vida, querida. Que Deus possa lhe abençoar hoje e sempre. Ele conceda muitos e muitos anos de vida. E que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Muita saúde, prosperidade, muita felicidade. Chegando a Ariela, sua amiga. Feliz aniversário, amiga querida. Desejo que o seu dia seja especial e que seus sonhos se concretizem através de seu esforço diário, talento e vontade de vencer. Ariela Canário, seu amigo, também te parabeniza. Feliz aniversário para uma das pessoas mais especiais e importantes do mundo.
tenha uma vida tão incrível quanto o seu coração, amiga. Ouça quem chegou aqui também. Bom dia, comadre Luciana. Parabéns para a senhora. Muitos anos de vida para a senhora. É a sua cunhada Norma. Que alegria é poder ver os nossos amigos parabenizando os outros amigos aqui na rádio também. Nossa amiga Marilda de Belo Horizonte também te parabeniza. Oi, Luciana Passos. Parabéns pelo seu aniversário. Que Deus te abençoe com saúde e alegria em seu coração. Felicidades. Quem chegou aqui também para te parabenizar? Nossa amiga Grazi do Pará, sua amiga. Parabéns, meu bem, muitas felicidades, saúde, paz, que Deus derrame uma chuva de bênção em sua vida, que Jesus venha te abençoar, que você continue essa pessoa maravilhosa que você é. Amo o seu jeito de ser, carinhosa, simpática, alegre, divertida, amorosa. Parabéns, muitas felicidades, saúde, que você possa realizar todo o seu sonho, que você continue essa pessoa maravilhosa que você é. Te admiro muito pelo seu jeito de ser, uma pessoa de exemplo, uma pessoa maravilhosa, carinhosa. Muitas felicidades, que Jesus venha te abençoar sempre, sempre, sempre. Que essa data se repita muitos anos de vida mesmo. Que você continue essa linda, maravilhosa. Que alegria! Anúbia, minha prima. Parabéns, Luciana. Muitas felicidades para você. Feliz aniversário. É aqui aí do Pará também, a Anúbia. Diretamente de Caracica, em Vitória, no Espírito Santo. Parabéns, minha flor. Deus te abençoe sempre. A Marisete. Também aqui a Gleice de Belo Horizonte. Parabéns, Luciana. Deus te abençoe grandemente. Saúde e bênção sobre sua vida. Feliz aniversário. Minha mana Gildete de Aracruz, no Espírito Santo. Olá, Rádio JB, todos os ouvintes da Rádio JB. Estou passando aqui para deixar os parabéns. O nome dela é Luciana, ela que é do Pará. Parabéns, Lu, que Deus te dê muitos anos de vida, muita saúde, muitas felicidades. Tenha aí um feliz aniversário. Beijos. É isso aí, a festa aqui é completa com oração, com mensagens. E agora falta a música. O que vamos tocar para nossa amiga Luciana? Qual música que ela gosta de ouvir na rádio também? Aqui é só música cristã, música que fala ao coração. Vamos tocar uma música bonita para ela. Vou escolher aqui e já vou tocando, né? Deus abençoe, Lu. Um feliz aniversário. Viva bem esse dia com muita alegria, tá? Muitos abraços. Deus abençoe. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. O vento balançou meu barco em alto mar, o medo me cercou e quis me afogar. Mas então eu clamei ao filho de Davi, ele me escutou, por isso estou aqui. O vento ele acalmou, o medo repreendeu, quando ele ordenou, o mar obedeceu. Não temo mais o mar, pois firme está minha fé, no meu barquinho está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei, ele me guardará.
agora, com muito carinho, quero chamar para cantar comigo essa linda canção o meu irmão Moisés Cleiton. É um prazer para mim. O vento balançou meu barco em alto mar, o medo me cercou e quis me afogar. Mas então eu clamei ao filho de Davi e ele me escutou. Por isso estou aqui. O vento ele acalmou, o medo repreendeu quando ele ordenou. O mar obedeceu. Não temo mais o mar, pois firme está minha fé. No meu barquinho está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, seu nome eu clamarei, ele me guardará. Oh, aleluia! A palavra do Senhor diz: 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Se o vento soprar contra a tua vida, clame o nome de Jesus e ele te socorrerá. Firme está minha fé, Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, seu nome eu clamarei, ele me socorrerá. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.